Don't stop, keep the beat rocking. I wanna see you drop it low, shake that ass like you never did before. Don't stop, keep the beat rocking. Don't stop, keep the beat rocking. Don't stop, keep the beat rocking. Neste segundo vídeo, vamos falar sobre preferências. É muito importante, antes de você preparar qualquer lista no software, você definir as preferências do sistema. Mas lembre-se, essas são as minhas. Pode ser que você encontre alguma que seja melhor para o seu gosto. Para você ter acesso às preferências, basta você clicar aqui ao lado direito, que nessa primeira aba, a aba Ver, é o layout do software, né, de como você vai enxergar o software. Bom, eu prefiro deixar tudo grande. Aqui eu tenho a opção do que vai aparecer aqui ao lado. Aqui tem a opção do Hotkey Bank, para quem utilizava essa opção. Ela não está ativa, então tem a opção de você colocar ou não. Bom, aqui eu tenho a opção de deixar o gráfico colorido. Deixa eu ver o que mais é relevante aqui. Bom, acho que nessa aba é só. Aqui na aba de áudio, eu vou deixar aqui link monitor. Essa opção é caso eu utilize meu notebook linkado através de um cabo de rede, né? Então eu vou deixar essa opção. Isso eu posso falar mais sobre isso em vídeos futuros. Aqui a opção de metrônomo do software, aqui já a placa de áudio, aqui a taxa de amostragem de som. É importante, eu aconselho você deixar na padrão mesmo. Aqui na análise, aqui é bem importante de que maneira que o software vai fazer a análise das faixas, certo? Essas músicas convencionais, é importante você deixar aqui no modo normal a análise de faixa. Já as músicas com bastante variações, com instrumentos orgânicos, aí você precisa mudar para modo dinâmico. Mas isso eu vou explicar em outros vídeos. É bem interessante você marcar aqui para o software, definir o primeiro kill memory automaticamente, certo? Aqui também, para quem faz mixagem harmônica, é importante você ativar a detecção de tonalidade. Aqui ele vai marcar diretamente no MP3, na etiqueta da música, o tom. Caso você, por exemplo, exporte essa música para um outro computador, ela já vai ter o tom previamente analisado. Bom, aqui nessa opção CDJs e dispositivo, é de que maneira que você vai enxergar o multiplayer. Aqui, se você deixar o waveform colorido, ele só vai realmente ficar nos equipamentos compatíveis, certo? Se for um CDJ-2000 Nexus 2, ou caso seja uma XDJ-1000 MK2, aqui em categoria, assim que você insere o pendrive, é essa tela que aparece no display do equipamento. Então você tem toda essa opção aqui de adicionar ou remover, de que maneira que você quer enxergar aquela primeira tela no display do equipamento. Já a ordenação é de qual maneira que você quer abrir o seu pendrive, a sua lista, né? Se você quer abrir modo padrão, alfabético, por artista, BPM, rating, ou por key, para quem faz mixagens harmônicas. Já que a coluna é uma segunda coluna que vai aparecer junto ao nome da música e do artista, então eu costumo deixar em key. Minhas definições, essa parte é bem importante. Minhas definições, aqui eu posso fazer uma configuração que assim que eu loadar no equipamento, ele vai deixar o equipamento exatamente do jeito que eu configurei aqui previamente. Então, por exemplo, no modo reprodução, eu costumo deixar uma música. Aqui no bloqueio, eu costumo deixar lock.
ainda mais para quem tem o costume de tocar com mais de dois CDJs, é bem interessante você fazer esse tipo de bloqueio para que você não carregue nenhuma música acidentalmente. Bom, aqui é o valor do Quantize, do HotQ. Bom, essa parte aqui é bem interessante também. Eu costumo deixar no primeiro kill memory. O que isso quer dizer? Assim que eu carregar a minha música, ela já vai carregar automaticamente no primeiro kill memory. Bom, aqui é o modo sleep, ativar ou não. Deixa eu ver o que tem mais de relevante aqui. Quem quiser mudar para português, é possível a gente mudar para português. Modo CDJ, costumo utilizar. Que mais quantização utilizar? Auto kill também é importante você ativar. Deixa eu ver o que mais tem aqui. Lembrando que uma vez que você definiu suas preferências, você não precisa clicar em nada aqui, porque se você clicar, vai voltar às definições padrão, ok? Aqui o HotQ para ele carregar automaticamente, certo? CDJ-2000 Nexus, a XDJ-1000, enfim, esses equipamentos ele carrega automaticamente, porque tem a opção de você carregar manual. E aqui no dispositivo, você vai colocar em qual equipamento que você vai criar essa lista, para qual equipamento que você vai ler essa lista. Então a gente vai colocar no padrão aqui, que é o CDJ, o XDJ, enfim. Uma vez que você fez isso, agora sim você pode preparar a sua lista para tocar.